Fala aí pessoas do bem, top produtos aqui mais uma vez seu canal de compras, e aqui já deixa o like, compartilhe e faça parte do canal. Um link do produto na descrição e bora pro vídeo. Imagine transformar seus dias quentes de verão em momentos de conforto e frescor, tudo de forma prática e econômica. Com o sistema de nebulização para ventilador de 26 pés, você pode resfriar seu ambiente externo de maneira eficiente e sustentável. Por que escolher nosso sistema de nebulização? Fácil instalação. Basta fixar o kit na grade frontal do seu ventilador existente, sem necessidade de ferramentas especiais. Versatilidade. Ideal para resfriar estufas, umidificar jardins, áreas de sombra, espaços ao ar livre e muito mais. Economia de energia. Utiliza apenas a pressão da água da torneira, sem consumo adicional de eletricidade, resultando em uma solução ecológica e econômica. Durabilidade. Componentes resistentes à corrosão garantem longa vida útil e desempenho consistente. Eficiência hídrica. Comparado à irrigação manual, nosso sistema economiza até 70% de água, contribuindo para a sustentabilidade ambiental. Especificações do produto. Comprimento total do tubo, 8 metros, proporcionando ampla cobertura. Componentes incluídos: um cabo de atomização de ventilador, 5 bicos de nebulização, chave de válvula, um adaptador de 3/4 em cobre de alta qualidade. Não perca a oportunidade de melhorar seu conforto nos dias quentes. Adquira agora o sistema de nebulização para ventilador de 26 pés e transforme seu espaço ao ar livre em um oásis refrescante.